West volta de uma missão no espaço e descobre que sofre terrível doença que o faz derreter. Logo, crimes brutais começam a acontecer em sua cidade. O incrível homem que derreteu. Pânico. Existe um monstro no parque que mata para sobreviver. Seja forte e assista O Incrível Homem que Derreteu, com padrão Globo Vídeo de qualidade.